Amados, por favor, voltando. Vamos lá. Obrigado, Jesus, nós estamos aqui diante da tua presença, Senhor. Enquanto vocês vão voltando, deixa eu ver se está voltando, pera só um pouquinho, amados. Ó, voltou. Deixa eu ver quem é a pessoa entrar primeira. Louvado seja Deus, misericórdia. Terezinha! Bem-vinda! Vamos lá, Terezinha! Selma! Louvado seja tudo com coração. Que lindo, as duas com coração. É no poder de Jesus, é isso aí, Simone Miller. Vamos lá. Vamos voltando, voltando. Por favor, mediador, me avisa as pessoas que tiverem voltado, todas, tá? Vamos lá, Miriam, voltando, voltei, glória a Deus. Voltei, Maria, amém, amém. Agora é o momento. Gente, aqui é Jesus. Ele prometeu e ele é fiel. Ele prometeu, ele é fiel. Amém? Misericórdia, Senhor. A Ediane Vieira. Posso pedir um favor? É, você que vai entrando, daquele modo, eu não posso pegar o tablet agora. Pega, onde você está acompanhando agora? Tu lá tem que compartilhar. Por favor, se você colocar só para amigos, as pessoas não podem receber depois da bênção. Compartilhe para todos. Ok? Faça isso. Não só entre curtindo e compartilhando com todos. Lembrando, pode mandar comentários. Já vou começar a oração. Toca, Senhor, batiza no teu espírito, Senhor. Hoje é sexta-feira, Senhor. Misericórdia. Quantas pessoas, como eu disse, que vão para as baladas dessa vida, para os pancadões. Misericórdia dos nossos filhos, Senhor. E ao mesmo tempo, quantos casamentos, Senhor, quantos males, eu pedi contra todos os males. Sim, a inveja, mas também, Senhor, todo ocultismo. Quebra agora, Senhor, todo ciúme, toda idolatria. Misericórdia. Nossa, quer essa palavra, idolatria. Ei, quantas pessoas que têm o dinheiro como ídolo. Misericórdia. Toca, Senhor. Misericórdia. Estou tocando em dor. É assim que Deus vai mostrando em palavra de ciência e sabedoria. Faz as pessoas com dor no pescoço. O que, que é isso, padre? Inveja. É como se fosse uma torcicolo. Estou tocando em angústia no peito. Por favor, alianças em mão. Água e sal. Por quê? Porque você depois vai surgir o local. Eu vou explicar depois direitinho. O próprio Jesus abençoando. Vamos lá, Rosângela, lindo. 700 pessoas, é isso aí. Vamos lá, Rosângela, você não está vendo? Compartilhando. Lembrando, não compartilhar. É, não apenas amigos. Libera para todo mundo. Esse momento, essa bênção. Obrigado, Senhor, pelas pessoas que estão me acompanhando agora, ao vivo. Tá? Nesse momento, são... Deixa teu relógio mais fácil. 9 horas, 54 minutos. Em ponto. Louvado seja Deus, vai chamando as pessoas. Senhor, misericórdia desse povo, Senhor. Mas, por favor, compartilhe. Já vou pedir para ficar de joelhos. Eu só estou esperando o iniciador me liberar aqui, tá? Por favor, vai compartilhando. Estou esperando as pessoas que eu quero que todos acompanhem. Não perca-se nada. Apesar que depois eu vou deixar publicado. Põe por escrito. Misericórdia. Jesus, eu te amo, é isso aí, é o amor dele, é no amor dele. Obrigado, Senhor Claudinho, você não imagina o que Deus vai fazer. Luciano, Luciana Bispo, misericórdia. Não, vai que seja para ser parente, acho que não, é a Débora Bispo, que é parente do teu amigo meu, que chama-se Márcio Bispo, mas a irmã chama-se Débora. Toca, Senhor, misericórdia. Toca, Senhor, com teu poder. Liberta teu povo, Senhor. E eu peço, Senhor, nesse momento, dá-me dom da parresia, Senhor. Que eu tenha audácia no colocar agora. Me unja, Senhor. Senhor Jesus, batiza, Senhor. Quem faz parte da renovação carismática? Quantos que fazem parte? Ora comigo em línguas. Liberta, Senhor. Liberta, Senhor. Obrigado, Senhor. Gente, quando eu entrei aqui, estava um frio. Agora está esquentando.
Tá? É o calor do Espírito. E não é só eu, não. Várias pessoas estão sentindo esse calor. Liberta, Senhor. Ao mesmo tempo, estou todo arrepiado. Eu posso começar, iniciador? Por favor. Ainda não posso. Vamos lá, amados. Vamos lá, vai compartilhando. Vamos lá, voltando às pessoas que estavam acompanhando. Estou esperando as pessoas voltarem. Por favor. Vamos lá? Começando pelos casais. Por favor. Você que seu casamento não está bem. Se possível, e não é para mim, é para ele. Dobra seus joelhos agora. Como é que é? É. Obrigado, Senhor, querido. Seja ao vivo ou depois quando eu postar gravado, o Senhor vai libertar. Por favor, dobra seus joelhos. Senhor Jesus, eu quebro agora, em teu santo e poderoso nome, todo e qualquer tipo de malefício. Eu vou citar todo envolvimento com bruxaria, feitiçaria, com ocultismo, Senhor. Misericórdia, tudo e com aquilo que fizeram para destruir esse casamento. Ou que você se envolveu. Eu conheço várias pessoas que, infelizmente, tem uma moça, para salvar o casamento dela, você foi no ocultismo. Em vez de melhorar, só piorou. Aliás, no início parecia que melhorou. E a pessoa pediu para você levar uma roupa íntima do teu marido. Mais precisamente uma cueca. Senhor, eu quebro agora tudo aquilo que fizeram, Senhor. Obrigado, Senhor, porque ela está arrependida, Senhor. E eu quebro agora tudo que o inimigo está reivindicando. Em nome de Jesus e na autoridade que eu a tenho. Lembrando que eu proíbo qualquer manifestação diabólica. Mas, Senhor, liberta agora todo espírito de prostituição. Eu não posso falar outro nome, a palavra que vem, Senhor, mas tu sabes o que eu estou repreendendo agora. Que vão agora aos pés da tua cruz no Calvário. Saiam em nome do Senhor Jesus. Quebra, Senhor. Misericórdia. Repito, várias pessoas que se envolveram com o ocultismo para salvar o casamento. Em vez de salvar, você só se afundou. Mas graças a Deus você está aqui. E para Deus nada é impossível. Senhor, eu quebro isso agora. Em teu nome, Jesus. Pelo teu sangue, Senhor. Como também você, menina, agora, se possível, de joelhos, que não consegue namorar. Toma teu joelho. Senhor, misericórdia. Eu quebro toda a maldição que disseram sobre você. Tem uma pessoa que desejou, você não vai encontrar ninguém na sua vida. Foi o que ela falou. Praguejou contra você. Aí ela disse: você vai morrer e não vai ter ninguém. Eu quebro isso em teu nome, Jesus. Toda essa maldade, todo esse ódio que foi lançado sobre você. Como eu quero, Senhor, muitos não sabem, mas tudo aquilo que vem dos nossos antepassados, Senhor, todas as maldições lançadas sobre eles e que, preste atenção, não determinam, mas influenciam, quebra agora, Senhor. Shirimare kanariri, narararariri. Há momentos, amados, Romanos 8, capítulo 26. Aliás, Romanos capítulo 8, versículo 26. Que não sei o que pedir. Vem, Senhor, peça por mim. Senhor, me unja, Senhor. Obrigado, Senhor, por várias pessoas com falsa enfermidade. Que Jesus quebra isso agora. Sim, eu estou orando para o casamento, mas você está mostrando pessoas que têm falsa doença. Ei, esse refluxo. Eu quebro isso em nome de Jesus, essa dor de cabeça falsa. Como que você sabe que vai ser falso? Vai desaparecer. Preste bem atenção, você não vai ter mais isso. A prova, e eu quero que você testemunhe depois. Eu vou repetir várias doenças que são falsas, em nome de Jesus eu estou quebrando agora. Tem uma pessoa que ela sofre de bruxismo. O que que é isso? Não tem nada a ver com bruxaria não, tá? É ranger de dentes. Eu tenho esse problema. Tinha. Graças a Deus, o doutor Augusto me ajudou. Obrigado, Senhor. Mas quantos que ainda tem, Senhor? O que acontece? Você vai dormir tão nervosa, tensionada, que você vai corroendo os seus dentes. Como se eu quero pegar uma pessoa que ela rói todas as. Ela não tem mais unha, Senhor. Não só das mãos, do pé.
Não sei como você consegue fazer isso, mas você consegue roer a unha dos seus pés. Você deve ter um alongamento fantástico. Você já acabou com as unhas da mão e agora você pega dos pés. Senhor, eu quebro tudo agora. Em teu nome, Jesus, todo esse transtorno obsessivo, compulsivo, diabólico. Que é isso? Toque. Famoso toque. Mas é diabólico, Senhor. Misericórdia, Senhor, todos esses maus pensamentos. Ei, acorda! Não permita que esse demônio use desses maus pensamentos. Repito, é a maneira que o inimigo muitas vezes faz. Como é que é? É. Lançando maus pensamentos. Senhor Jesus, eu quebro agora todo pensamento demoníaco, Senhor, de prostituição. Sim, Jesus, misericórdia. Tem uma pessoa me acompanhando agora, que é impressionante. Você começa a orar, te bate um sono. E aí o que acontece? Você não ora. Eu quebro, Senhor Jesus, toda a falsa enfermidade e eu repreendo tudo isso. O demônio não quer que você reze. E eu repreendo isso porque Deus é mais. Tem até uma música. Deus é mais, Deus é mais, Deus é mais que eu. Liberta, Senhor. Nossa, todo arrepio, Jesus. Toda essa angústia no peito. Mais uma vez, ei você que se envolveu com o ocultismo, em nome de Jesus eu quebro isso agora. Obrigado, Senhor, porque tem uma pessoa que ela fez um pacto nesse lugar. E obrigado, Senhor, porque agora nós fazemos um pacto contigo, Senhor, que é o batismo. Nós reivindicamos o maior pacto, que é o batismo. É a aliança verdadeira. Obrigado, Jesus. Diga assim, Jesus. Senhor, eu te amo. Jesus, eu te amo. E porque eu te amo, eu faço um pacto contigo, Senhor. No teu sangue. Somente a ti adorarei. A mais ninguém. Amém. Porque eu quebro agora, Jesus, em teu nome, toda idolatria. Como é que é? É. Quebra agora, Jesus. Como idolatria, quantas vezes nós colocamos pessoas na frente de Deus? É sério? Coisas, preste bem atenção. Tá vendo o rosário? Não adianta ter o rosário se eu não rezo. Amados, isso aqui não é objeto de sortilégio. Isso aqui não é amuleto. Tem gente que pensa que carregar a medalha de São Bento ou mesmo um terço, se você não reza, está errado. Tem que ter oração. Aí sim tem um significado. Entendeu? Agora já já vou abençoar a água, o sal. E você vai aspergir principalmente no seu quarto. Por quê? Várias pessoas que são atormentadas na mente no seu quarto. Amém. Obrigado, Senhor, estou tocando coluna. Ô, Jesus, nossa, mas é uma dor horrível na coluna, na região lombar. Toca, Senhor. Tem uma pessoa que tem uma falta de ar, um peso. Senhor Jesus, em teu nome eu repreendo todo esse vazio que era descrito ontem, o Bruno até comentava, um vazio que é com tristeza junto. Ontem na missa eu falava isso. É sério. Obrigado, Senhor, quanta libertação te dá missa. E agora, quanta libertação nesse momento. Que a partir de agora será a meia-noite. E o nosso, essa adoração será de manhã, às 10 da manhã. Então aproveita agora. Amém? É a última adoração nesse horário. Porque então será sempre 10 da manhã. Apesar que eu vou deixar publicado. Estou tocando uma dor no pescoço, torcicolo, que é falsa, é inveja. Senhor Jesus, toda a inveja que há sobre essa pessoa, que quer destruir esse casamento, que quer impedir esse relacionamento. Tem uma menina que você está muito triste. Chegou o dia dos namorados, você brigou com o seu namorado. Vocês brigaram feio. Por ciúme. Ei, seja humilde, peça desculpa. Como é que é? É! Liga para ele. Peça desculpa, porque foi você que falou um monte de besteira para ele. Desculpa, menina.
Você escutou demais as suas amigas. Suas amigas querem você separada. Não seja boba. Não caia na armadilha delas. Amém? Repito, é muito específica e a pessoa sabe. Eu vou até descrever a situação, em nome de Jesus. Tem uma pessoa me acompanhando agora. Ela está com uma roupa toda preparada para sair. E o Senhor, mais uma vez, me dando um alerta: cuidado com o que dão na festa. Juízo, você vai numa festa agora. E nessa festa, tá, não estou te proibindo de você ir. Quem sou eu? Eu só estou pedindo cuidado. Cuidado com o que te oferecem, principalmente bebida. Tá? Cuidado, porque essa bebida está batizada. Batizada, eu vou explicar com o quê? Com remédio. Eu falei, boa noite, Cinderela. O senhor fala que tem um remédio, eu não sei que remédio que é. Tá? Mas Deus escreve, não importa. É um tipo de um remédio que vai mexer com você, te tirar. E quem a pessoa quer? Quer se aproveitar de você. Não deixa, não aceita. Lembre-se, na hora que te oferecer o remédio, fala, não, obrigado. Pegue você do lugar. Não aceita bebida de ninguém. Entendeu? Eu estou te salvando de um. No fundo, é um estupro, tá? Em nome de Jesus, Deus está me usando aqui, te salvando, é isso mesmo. Porque você não quer isso. E a pessoa, ela está mal intencionada. Cuidado. Tá? Já estou te alertando em nome de Jesus. Não aceite remédio, aliás, bebida. Você vai numa festa, tem uma pessoa que está indo para uma festa de casamento, tá? Aliás, você não foi nem pro casamento, você vai para a festa. Você não gosta de casamento. Então você vai na festa e na festa você tem que ir. Cuidado. Ok? A mesma coisa, cuidado com o que é servido. Ai, padre, mas aí são os garçons. O garçom. Sim, mas o garçom não vai fazer isso. Tá? Mas é alguém que pegar por você. Cuidado. Pegue dele, não da mão de outro. Entendeu? Juízo, cuidado. Senhor Jesus, pais, alerta seus filhos. Dê essa dica para eles. Infelizmente, por que você está dizendo isso? Meu amado, aqui eu estou falando em unção, mas quantos casos que a gente atende, quantos que vocês não têm noção? Outra coisa, preste atenção. Juízo, menina. Juízo com o teu corpo. Você não é um objeto descartável. Me desculpa, mas tem muitas mulheres que se deixam ser descartáveis, mendigando amor, aceitam coisas que. Não faça isso. Deus ama você. Por favor, repito, tem uma pessoa que ela tem uma tontura, tá? Só que é diabólico. Por favor, fica de joelhos agora. E agora, em nome de Jesus, recebam a bênção do Deus Todo-Poderoso, a maior bênção do universo. E obrigado, Senhor, pelas curas, maravilhas que o Senhor está fazendo. Senhor, liberta teu povo. Senhor, é prostituição, é ocultismo, inveja. Estou tocando numa pessoa que ela tem uma dor de cabeça. Você tinha, porque vai sair agora, tá? Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Antes de terminar, por favor, pega lá. Você pode fazer isso. Compartilhe. Compartilhe com todos. Entendeu? Por favor, compartilhe agora. Vamos terminar isso aqui. Que mais e mais e mais pessoas sejam atingidas. Que essa dica seja dada a todos. Cuidado com as bebidas. Gente, eu não estava pensando isso. É sério. Deus mostrando muito isso. Cuidado, tá, com isso.
Misericórdia, Senhor. Misericórdia. Senhor, eu te entrego os pais que ficam preocupados. Mães, o que fazer? Fale e ore. Por favor, preste bem atenção. Agora é casamento. Tem uma mulher que o marido saiu da sua casa. Há pouco tempo, faz pouco tempo. Por favor, você está de joelhos. Jesus está dizendo, confie, ele vai voltar. Em nome de Jesus, ele vai voltar. Só que você vai ter que conversar com ele. Por quê? Porque do jeito que está, não está. Vocês vão ter que mudar muita coisa. Preste atenção. O respeito e o amor. Vocês tiveram uma briga muito feia, ele saiu de casa. Você está desesperada, ele vai voltar. Mas vocês têm que parar com isso. Por quê? Está destruindo seus filhos. Você tem filhos lindos, eles estão vendo tudo isso. Não faz isso. Amém? Jesus, eu peço que essa bênção agora, eu vou novamente dá-la. Invada o lugar onde você está agora. E Deus mostrando, misericórdia, hospitais. Deus mostrando, Senhor, misericórdia, tira essa pessoa desse hospital, Senhor. Senhor mostrando UTIs sendo visitadas agora. Nossa, estou obedecendo, estou fazendo oração de libertação, mas Deus está mostrando agora a UTI. Eu obedeço. Como o Senhor mostra uma pessoa que está grávida. E você está quase para entrar em trabalho de parto. Você está com muito medo e Jesus está tocando. Põe a mão nessa barriga. Jesus, tira todo o medo dessa mulher. Mil coisas vêm na tua cabeça. Ah, tira esse medo, Senhor. Porque isso passa tudo para a criança. Jesus, e eu quebro isso em teu nome. Obrigado, Senhor, pela tua presença. Obrigado, Senhor. Tem uma pessoa, aliás, não, várias, que tem problema de insônia. Glória a Deus. Eu vou começar a minha noite de propósito para ajudar vocês. Mas eu estou tocando agora porque é diabólica. Por quê? Jesus, eu te entrego todo envolvimento com ocultismo e sortilégio. Você sabe o que eu estou falando. Quebra isso agora, Senhor. Porque essa pessoa possa dormir em paz. Como eu falei em aborto. Senhor, eu te entrego várias pessoas que se envolveram com o aborto. E tudo aquilo que o demônio reivindica, Senhor. Que quer agora destruir a vida de vocês. Por favor. Alguns precisam escutar isso. Tem que buscar o sacerdote. Qualquer padre hoje. Santo Padre, o Papa Francisco, maravilhosamente, antes só o bispo tinha que dar autorização aos padres. No meu caso, Dom Fernando tinha que dar por escrito, agora não. Todo sacerdote pode absolver. Por favor, busca o padre, receba perdão. Eu estou te dando a bênção aqui agora, mas eu não te posso te absolver. Tem que ser pessoal. Repito, e não é só você que fez o aborto, não. Você que foi conivente. Que foi conivente? Você falou, isso mesmo, você apoiou. Vocês não imaginam quanto o inimigo aproveita disso? Ele é acusador. Senhor, toda culpa que cai sobre nós por omissão, por nos calarmos diante do assassinato bárbaro que é o aborto. Preste bem atenção, opa, opa. Eu estou falando de aborto intencional. Tem uma pessoa que está. Não é para você, tá? Você tem uma pessoa que sofreu aborto, mas foi um aborto que aconteceu. Foi espontâneo. Não é com você, tá? Você não tem culpa. Eu, pelo contrário, Jesus, eu peço misericórdia. Agora, eu estou falando com aqueles que é intencional. Jesus, misericórdia. E tem uma mulher, que não foi um, foram vários, que você já se confessou. E você não consegue se perdoar. Jesus, em teu nome eu também quebro isso, Senhor. Toda a força diabólica que fica atormentando, você já se confessou. Mas você não se perdoa. Quebra isso em teu nome agora, Jesus. E eu vou te ajudar. A partir de agora você vai ser a sentinela da vida.
Como é que é? É. Pronto, menina. Você vai ver com isso e isso vai sair da tua mente. Combinado? Essa autoridade eu tenho. Eu te dou como penitência. Você já foi absolvida, mas você precisa se perdoar. Então, confie no que eu estou falando. Seja uma sentinela da vida. Como é que é? Sentinela significa vigia. A partir de agora, toda vez que você souber de alguém que você tem condições, dê seu testemunho. Conte o que você fez. Conte tudo o que você passou. Conte todo o tormento na sua mente. Que isso não vale a pena. Entendeu? Porque certas coisas, só quem passou, e Deus mostra, você sabe o que é o peso desse assassinato. Como é que é, padre? Assassinato? Aborto é. O aborto não espontâneo, aborto intencional. E também a conivência. O que é conivência? Que eu comecei a falar com vocês. Se eu sei que alguém vai abortar e eu me calo, eu estou sendo conivente. Estou pecando também. Padre, conivência. Se a pessoa vai fazer, mas você fez a sua parte, você vai lá, não faça isso. Aconselhe essa pessoa. Ah, padre, ela não vai ouvir, mas você falou. Você pode salvar a vida. Amém. Por favor, você que tem várias pessoas, é que eu vou terminar, tá? Mas eu preciso que se ajoelhe. Você que vira e mexe, tem pensamentos acusadores, que atormentam a sua mente. Toma os joelhos agora. Jesus, em teu nome, eu repreendo toda a acusação. O demônio é chamado de acusador e ele quer muitas vezes nos destruir. Isso te leva à depressão, à angústia. E eu quebro isso em nome de Jesus agora. Pela bênção novamente do Pai. Quebra, Senhor, e do Filho. E do Espírito Santo. Amém. Por favor, diga comigo. É super importante. Jesus, eu te amo. Jesus, eu te amo. E porque eu te amo, eu sou uma bênção. Jesus, eu te amo. Jesus, porque eu te amo, a minha casa é uma bênção. Senhor, eu te entrego toda a confusão nessa casa. Por favor, tome posse. Jesus, eu te amo. E porque eu te amo, a minha família é uma bênção. Jesus, eu te amo. E porque eu te amo, o meu trabalho e meu futuro emprego é uma bênção. Jesus, eu te amo. E porque eu te amo, essa maldição é quebrada na minha vida. Porque eu sou um milagre, eu sou uma bênção. E maldição nenhuma pode ter poder sobre mim. Jesus, porque eu te amo, somente e exclusivamente o teu Santo Espírito tem poder sobre mim. Amém? Jesus, porque eu te amo, ninguém poderá tocar nos meus filhos. Senhor, eu peço a proteção sobre os filhos. Pai, mãe, por mais que você possa proteger, você não vai nesse mundo. É difícil. Mas não para Deus. Para terminar, papai e mamãe, se possível, vovô, vovó, tome os seus joelhos. Se puder, não é para mim, é para ele. Jesus, eu peço, e pela intercessão da Virgem Maria, levanta-se Deus, intercedendo a bem-aventurada Virgem Maria, São Miguel Arcanjo e Tinha, do meu Jesus, e sejam dispersos seus inimigos, e fujam de sua face todos os que os odeiam, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Uau! Quanta libertação! Por favor, não é? Faça comigo. Respira pelo nariz. Solta o ar pela boca. Faz isso 3 vezes.
Mais uma vez, respira. Jesus, cada respiração, inspirando. Liberta, Senhor, de tudo que não é teu. E solta o ar. Isso. De novo. Cada respiração, encha com teu espírito, Senhor. E tudo que não é teu, saia. E vá aos teus pés agora. Mais uma vez, respira. Perceba que essa angústia vai saindo agora, em nome de Jesus. Solta o ar o máximo que você puder. Vai lá, isso. Põe até a mão na barriga, bem no estômago, perto do estômago, que é o diafragma. Solta o máximo que puder do ar. Mais uma vez, respira, em nome de Jesus. Inspira, que a palavra, olha, é linda, inspirar. Toca, Senhor. Enche com teu espírito, Senhor. Percebeu? Glória a Deus. Olha a paz que está invadindo. Diga comigo, Jesus, eu te amo. E sorria. Que bênção. Só Francisco Pedro, 3.251 pessoas. Francisco, isso não tem preço. Parabéns. Salvamos vidas. E por favor, quem puder, eu vou publicar. Compartilhe. Hoje, que programa! Aliás, não é programa, é adoração. É verdade, o Senhor está me corrigindo. Que momento, Senhor. Maravilhoso. Te amo, Jesus. Eu creio. A oração do Monsenhor Jonas Abib. Eu creio, Jesus, eu creio. Mas vem em socorro de minha falta de fé. Vem em socorro de meus medos e dúvidas. Não me deixes vacilar na fé. Meu Deus, meu Senhor e meu Deus, eu creio e espero. Amém. Glória a Deus. Nossa, vou publicar. E sem palavras, ou com palavras, Jesus, eu te amo. Amém.